E aí? Tiver que ser necessário. E aí, menor? E aí, menor? Um ou dois? Dois. Maria tá aí? Tô. Cadê a Maria? Fala pra cá, Maria! Chegou a negritinha. É o que, cachorro, agora? É outro confirmado? Um ou três? Um a três. Um ou três? Um a três. Ah, um a três. Um a três, Maria. Um a três, Maria. Tá, os dois não tá, então vai o três. Gomes. Fala pra cá, Gomes! Eu acabei de chegar e queria comer, porque eu não comi nada. E eu vou ter que rimar agora. Alimenta sem casa, que é rico. Se prepara. Tá, rapaz, vai ser difícil. Levanta a mão, levanta a mão. Começa. É 30 segundos? Caralho, a plateia já vem. Boa noite, Batalha Dona Rosa! Boa noite! Eu tô só orando, você só. Ajuda muito. Eu tô bom. E aí, Bauê? Joga a mão vai pra cima aí no fundo, vai ó, você e dele. Levanta a mão. Tá maluco, caralho. Maluco, louco. Se chegar nessa cultura, como eu amo essa cultura, grita hippie! Hoppe! Hippie! Hoppe! Se chegar nessa cultura, como eu amo essa cultura, grita hippie! Hoppe! Hippie! Hoppe! Fazendo tudo bem diferente, de uma forma inteligente. Quando eu rimo, eu sou transparente. A Maria que tá na minha frente. E com freestyle eu não me acabo, nem me indago. Persegui três Maria, acabei de matar rei três mago. É por isso mesmo que eu trago a constância, independente da circunstância. Minha confiança é minha esperança, sem arrogância. Ele é a Maria, só que sabe que eu me embalo. Eu tô no frio, representa a Frida, até o frio da calo. Não importa porque eu intercalo, não importa porque eu não suporto. Os MC que estão conversando, por isso que a casa eu loto. A casa cê lota, mas cê não lotou com a improvisada. Na verdade conheço o Frida Kahlo, por isso mesmo que eu não tô calada. Pra você entender, meu parceiro, realmente é a transparência. Mas o seu teto, ele é de vidro, por isso que quebra, falta inteligência. Aí, na verdade a competência, fi, ela que você não tem. Por isso mesmo que cê perde a linha, para a estação, atropela com o trem. Então, parceiro, cê não entendeu que eu faço o que é improvisação. Hoje em dia cê perde o trem, você vai morrer porque cê tá em vão. Mas, eu explico, cuzão, por que que você morreu em vão? Você pulou no vão entre a improvisação e o refrão. Barulho pra batalha! Ei, família, pra um sair com vontade, barulho pra quem gostou das rimas de Gomes. Diferentemente, barulho pra quem gostou das rimas de Maria. 1-0 Maria, certo? Mas tudo Maria. Que vai! Contra! O que vamos naquele formato. Vem geral com a mão pra cima, família. Por favor, geral com a mão pro alto. Hã? Levanta a mão aí, rapaziada. Geral com a mão pra cima. Vamos jogar aquela vibe familiar naquele dia. E aí, rapaziada, certo? Se fosse duas pessoas famosas aqui na frente, que vocês gostam de tirar foto, vocês iam estar com a mão abaixada e conversando. Bota a mão pra cima e fortalece aí na humildade. Papo reto mesmo. Eu vim de longe, todas as vezes que eu colei aqui eu fui respeitoso. E o mínimo que eu mereço é o respeito, tá? Ó. Literatura é nossa arma, poeta não traficante. O que vocês querem ver? Sangue! Faz um favor, fica distante. O que vocês querem ver? Sangue! Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! É o Ana Rosa, caralho! Ana Rosa, caralho! Você falou de três Maria nas suas linhas, só que na verdade não é presente. Eu lembro que você também falou dos três magos, mas não é Mirra que tá aqui na sua frente. Por isso mesmo que é sobre mago. Só que, parceiro, você não esqueceu que eu sou a Maria. O que eu faço não é presente, mas toda vez que toco um beat no freestyle eu faço magia. Por isso mesmo que é feitiçaria, e eu vim lá da periferia. Mando do rima que é sem patifaria, aquele versado bravo que nenhuma parte aqui faria. Por isso mesmo que eu tô fazendo, pra cê entender que cê não sobrevivia a um round. Por isso mesmo que eu não me importo, continuo e sempre loto, porque eu me mantenho no underground.
Tem uns irmãozinhos que se lotou pelo underground e acharam um fim todo dia quando o underground bate palma. É um menor novo que tá de encontro com o mainstream. Eu faço assim, não paro, por isso que eu faço o que eu quero. Não importa qual é sua magia, pois o feiticeiro hoje tá bem mais bélico. Não importa, passa Ana, eu me sinto mano dentro do Ana Rosa, seja mina ou seja mano. Você tá fazendo uma feitiçaria, a bruxa saiu da fogueira e hoje só conversa com São Cipriano. Fico da frente do tempo, a Paty não faria a rima que ela fez. E na primeira ela falou de trem, só que hoje eu não tô em vão, eu faço e eu vim honrar minha vez. A diferença é que eu já perdi o trem, já perdi a rima e já perdi o vagão. Hoje o rap que alimenta minha boca, então o que eu não posso nessa porra é perder avião. É isso, família, vamos pedir a votação naquele formato de quem começou pra quem terminou. Barulho pra quem gostou das rimas de Maria. Diferentemente, barulho pra Gomes. Maria. Tá fazendo uma vez visual primeiro, mas enfim. Baixa a mão, família. Mão pro Gomes. Mão pra Gomes. Quer que conta? Tá, vou contar, vou contar. Mantém a mão. Mantém o Gomes, mantém o Gomes. Mantém lá no alto, só abaixa depois que vai na votação. 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 29. É isso. 29, Gomes. Mãos pra quem gostou das rimas de Maria. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Aí, família, no máximo respeito, vamos começar a ser